movimento. Ligando toda hora, cara. Quando a pessoa recusar a primeira, mano, você já vê que a pessoa tá ocupada, cara. É no posto de Praça de Lima, cara. E lá se tiver ainda, isso aí eu comprei já tem um ano já. Eu não sei qual que tá o preço. Mas é foda, pô. Quando eu recusar, você tem que se tocar, pô. Porque senão aqui é foda. Atrapalha a gravação aqui, é ruim pra caramba, mano. É só mandar mensagem que eu te respondo, mano.